Padre, o que foi? Ela venceu, Meg. Eu traí você. Me traiu? Ah, ela me conhecia muito bem. Sabia que se eu tirasse tudo de você, eu não teria escolha. Mas não. Ela se certificou de que vocês não iam querer nada, nem teriam nada. Toda a sua vida vai ter que olhar para mim. Eu não entendo. Ah, você vai ser respeitável, até socialmente aceitável, mas jamais será a senhorita Clary. Nunca pertencerá à sociedade. Não quero pertencer à sociedade. Ser idiota, maldosa e cruel como a senhorita Carmichael, como é que pode pensar nisso, padre? Meg, não me chame de padre. Eu vou embora. Meg, em breve. O padre? Por quê? Você não entendeu? É parte do plano dela. Eu consegui 13 milhões de libras. E um santo padre que consegue 13 milhões de libras não pode ficar aqui nos confins do mundo. A igreja sabe como recompensar os seus. Oh, não. Não. Minha Meg. É melhor assim. Como pode ser melhor? Ver ir embora a coisa que eu mais amo no mundo. É melhor para mim. É melhor do que qualquer dia ter que casar você com outro. Melhor do que ficar aqui vendo você se transformar naquilo que nunca poderei ter. Meg, quando vi você ontem à noite, quase a odiei. Me odiou? Por ter crescido? Sim. Sim. Oh, Meg. Quando você era menina, era como se fosse minha filha, minha. Você era a razão da minha vida. Poderia tê-lo amado, então. Você pode me amar agora. Pode casar comigo. Você me ama. Mas amo mais a Deus. Sim, eu amo você, Meg. E vou amar sempre. Mas eu não posso ser seu marido. Se eu pudesse fazê-la entender o que ser padre significa para mim. Como Deus preenche uma necessidade minha que ninguém jamais conseguiu. Nem mesmo eu. Não, não posso. Eu não posso. Adeus, minha Meg. Padre!